Oi, gente, tudo bem com vocês? Como vocês estão? Vamos lá para mais uma abertura de caixa da Avon. É campanha 13, certo? Mas antes de tudo, se você chegou ao início, pá, de paraquedas, se inscreva, deixe seu like, ative o sininho para receber notificação dos próximos vídeos. Gente, você está dizendo assim, nossa, da campanha 13 ainda, sim, gente. Confesso para vocês que a campanha 13 para mim tava muito bom, então eu aproveitei bastante a campanha 13, que tô com muito frio. Aproveitei bastante a campanha 13, então esse aqui foram meus últimos pedidos da campanha 13, só para vocês verem que é a campanha 13, ó. Tá aqui a campanha 13. A campanha 13, ó. Então, vou para primeira para abrir primeiro essa caixinha aqui, pequenininha. Essa daqui tá bem maneirinha, gente. É um produto só aqui. Tá com bolha. E, ó, pra vocês verem, é só esse protetor solar de fator 70 ml. 70 ml, tipo aí, gente, fator 70 da linha Renew. Então, ó, veio, ó. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Pedi 12 desse daqui. Pra deixar a pronta entrega. Deixa eu colocar aqui. E vamos pra meu pedidão, gente. Ui, que foi isso? Eu fiz aqui um pedido muito, muito bom desses produtos aqui. Conferência. Tchan, tchan, tchan. Deixa eu ver se eu consigo levantar. Aqui tem 547 esmaltes, se eu não tiver enganado. Que eu pedi de cada cor. Foi pedir na Avon, com Avon, com você, né? Eu folhei. De cada cor, eu pedi 18. A promoção tá o seguinte, não foi? De cada 18. Esse daqui é o Flor do Campo. Ó. Eu pedi 18 de cada, gente. Então, eu não vou contar. Um, dois, três. Imagina contar, gente. 500 e poucos esmaltes, né? Pessoal, né? Mas aqui, ó. Muito esmalte. Deixa eu ver aqui se a câmera bate foto. Pra eu deixar lá. Né? Ó. Muito só esmalte, certo? Só esmalte. E agora, o que é que eu vou fazer? Trabalhar com esmalte. Certo? Tchau, gente. Espero que vocês tenham gostado da minha caixa. Cheiro!